A mim, já não é Miguel Monteiro, conhecer Presidente Ferreira. 77 anos. Nem sei de novo. Na vila? Nem sei na freguesia de um lugar que vai São Bruno. E minha pai chama João de Pina. João de Pina Coteca. Era origem cabo-verdiana. Irmã Angola, na minha mãe nós é só dois. Na pai nós é seis. Minha profissão Angola sempre ele migrava para a América. E a voz? A vovó sempre também mantive Cabo Verde e trabalhava fora, ele mandava dinheiro de lá, trabalhava também. Naquele tempo sempre coisas de correr para fraco. Mandava algum 25 dólares, 10. Viver sempre lá fora. Viveva algum litro de limária, tudo dinheiro te vende. Quando na escola, naquele tempo, tinha muito farta, que tinha tempo. O professor Pop era algum órgão particular que te ensinava. Tinha professor, mas quase é aqueles que é mais aguentado que tinha professor. O professor é igual assim, bem direitinho. É isso que eu tenho. Tem um homem que, lá na zona que se chamava Simão, ele te ensinava a ganhar dinheiro. Mas naquele tempo, mesmo a escola era o seguinte ano. Tanto que quem tem quarta classe naquele tempo, melhor que quinta ano, que se um engano igual assim, vamos, ele te dá um livro que tem um vírgula. Para ler, toca ele descobrir balas. Para tocar descobrir vigor, para descobrir balde, sem não amostra, vou saber mais, ou quero fazer quarta classe, ele sabia. Olha, está em um mano, e vai para a escola, vai para o concurso com o Afeiro Barbosa, não é para. Nenhum tinha quarta classe, mas o Afeiro Barbosa, seguindo, era de Lisboa, e dia quando ele estuda para Lisboa, quando ele vai concursar para Nhonho, quarta classe ganha. Um dia eu de Arambi, está brincando com ele, próprio faz Barbosa, olha, e se mais, esse aqui de Monteiro, esse aguentado, está fazendo essa mesma corrinha de. Que ministro China brinca, exército tinha condições, gente com poder, ele. Portanto, tudo coisa de ferragem está de jeito, não é? Se um peró fosse cassinado, não está tral, não está foz. Ele hoje vem fazer ferramenta minha, beijo que tinha ferragem. Mas solda de... Em China, primeiro que ainda soldava era estanho. A bombeira de solo, oxigênio, eletrogênio. Não está constituído estranho. Mas já... Tem anos para um conselho, de 25 anos para arriba, e de 30 que conselho em conselho. Sempre vou bem para a cidade ali, de conta tem um homem de que vem ali. De África, que era o Afonso, mas de Tito, com o Tito, de conta. Então, andava junto com ele, comprava carro, algum automóvel que tinha naquele tempo, que ele conchava carro, te sapa para frente, carro de estabelecimento, como daquele frente, de fazer caminhão, de carregar saco, às vezes, 7 sacos desse, como o motor era fraco. E quando eu comecei a abrir dinho? Sim, comecei a trabalhar, bateria de bem, vou comprar alguma panela, algum coxinha de cama, algumas coisas. Se o movimento bate a queria, ferragem bate a virar outro fora, e sim bate a prender. Eu comecei. Então, assim, vira também os engenheiros, também que ele vai bom, que está pouco, que ele rei. Até pinche que ele vai engordar, ele para correr, para pôr terra, para babosa ali longe mesmo. E ainda fazia lavatório, ainda fazia cama de ferro, ainda algum carro que quebra a mola, ainda fazia que as molas. Tem? Tem. Casado com 30 anos. 30 de abril de 1951. Tinha um amigo que oferecia um carro para ele. Estava a casa na carro, mas eu quando vi na altura, eu não sei coisa que... Eu senti compre que para levar na certa uma. Mas casa a pé. Não casa não, na igreja ali na São Felipe? Em casa na igreja civil, então levar uma mão na padre, não. Só o doutor, um tem 3, ou só. Sim. E que esse outro é licenciado, outros que trabalham comigo, tudo dia tem 6 quartos, que tem na areia, mas
contante, põe a ideia, não sabia o que fazer, fazer com o dinheiro, juraste tudo, aquele que engonha andarás como é teu. E a coisa de imensa, trabalhei até ainda, panca bem, assim morre, a pesca fica desanimada. Exato. Quanto filho vinha ontem? Não, filho ontem, mais de 40. Quase mais de 48. Ele tem que contar o 48, assim. Mandava na boa vida para morir. Diante tive 4 carros. E dentro tinha professando, fazia boas camas, na princípio, não estava a vender 280 mil. Bato, que mira também de conforme o valor e espécie de câmbio, a outra também de parece conto 12, 8, 7, assim por diante. Vira tu compra terreno, tu documentou, manda sempre com dinheiro, alguém sempre com dinheiro e vira e vantagem. Manda sério também, que tem um arranjo num compromisso, que não vou ser com um comerciante para ficar de bem. Manda sempre mantinha nome, fica com o nome. Filhos de que tu viver tudo ali. Ah? Tem que filhos de viver fora. Não, tem que estar na América, não tem que estar na Brose, não tem que estar na Lisboa. Não tem que estar na São Vicente, não tem que estar na praia, não tem que estar na Angola. 4 de novembro de 1904. Minha filha nasceu na Fogo. Sim. Na Vila. Qual é que nome de pai de minha e avó? Henrique José Mendes, filho de José Mendes. E mãe? Margarida de Pina. A minha pai é filho de um português, mas não é Mendes, de Portugal. Sua mãe é Carlota de Freitas, de Guiné. Parece morango, tem que dar mistura. Por isso que me durou tios. O preto com branco junta, fazer força. Força. Corrida na vida da Cristina. Dona Ernestina, que parei da Ernestina. Era dona da Ernestina. O governo português compraram, por isso o governo vinha a cair. Amém? Sim. Não deram para a paterra. Para a paterra? Que tempo que fico de brincar com a minha boneca. Só depois que tinha pai na América, que bem, fazia boneca, tudo que eu agora. Era para a paterra, fazia boneca dos arcaios, se brincar com ele. Naquele tempo. Mas tomava. Tempo atrasado. Mas tomava já. Mas se levava algum carro assim para a Bahia, divertia? Não, não estava a fazer. Não? Não, agora estava a fazer manga para casa, não estava a namorar. Estava a fazer coisa por mim, e não estava a fazer trajado. Foi. Minha mãe vai, um carro, fica 5 horas. Dentro de casa que você tinha? Sim. Eu estava na onda. Mas até que idade? Até ainda, tinha muito jovem ainda, se cachava amanhã? Não, fosse ser jovem, grande. Abaixo de um carro, um carro bom, baixo aqui. Me esqueci de saber bode. Coisa é que mais eu estou comendo antigamente, que gosto? Não, de gosto. Nossa, pode chupar. Para cheiro, hein? Para algum José. Lá devia festa do meu arroz. É só cheiro, hein? Para chupa, de gosto. Fijão, depois do final da na meta, o que vê. Coisas com. Ah, coisas que. Sim, tem quatro anos. Quarta classe. Quarta classe. Acusado com distinção. Exatamente. 8 anos. De 8 anos vinha entrar na escola. Nada prova na quarta classe, nada prova um ano. Chula de mundo. Me sinto água canto. Me sinto. As coisas canto aqui em casa. Pode pôr isso. Põe a mapa. Tu vai ter espinho. Estigar aí lá na professora ficou contente, canto que ele andava de exames, tudo se aprovado, a mim se aprovado com distinção. Que nós vamos lá, já se aprovaram, passaram de chora, eles andam para onde? Exatamente. Quanto anos tinha que fazer o quarto classe? 14 ou 15, 16 anos. Já 14. 14. Tu vai aqui? Não. Ninguém emprega? Não. Quarta classe não tem emprego? Não ia fazer nada? Nunca ia fazer nada. Mais de coisa, como que eu estou atrás? 8 anos. E para morrer que tinha Guiné? Para morrer minha praia. Depois me engordida, vive em casa, um dia viu que gosta de mim, que está bonito, manda para a minha mãe, manda para
minha mãe me deu uma banca você dinheiro. Banca você dinheiro que eu te falar, né? E se eu não tiver filha na América, sai na América, eu me dou as casas. A minha mãe, minha mãe, me deu justo. Minha mãe chegou a ver para mim, sabe? Porque se chora. Andamos, mãe, tomar como você sabe. Eu falo, você não sabe se sabe. Você sabe se sabe de Jesus. Se nós estamos grandes, por favor, na época, eu vou me passar aqui na América, essas vezes, mas precisa de saúde. Essa orientada, eu vou me dar uma casa, vamos morar. Ele dá a bem de idade, por favor, por favor, não, não, por favor, na nossa casa. É claro que canto que vou apoiar, para que vou apoiar, sabe? Morre, que as coisinhas, que as minhas fundição, tudo. Cama, mesa. Cama, mesa, lavatório, só que eu tenho tudo. Isso tudo está tudo. Nunca podia saber o dinheiro que eu tinha pagado, porque eu tinha dinheiro, está na miséria. Mas, quando eu trabalho, só ia meter a cozinha na casa de alguém. Perdão, não vou. Tudo que nós é duas, eu morro. Não vinha só, mas vinha a viver. Não, vinha junto comigo, não é? É que eu já vivi só. Tirar a linha tinha cantinha vir aqui, né? Tem uma cantidade. Mas não vai ter medo. Vladimir Dias, 69, essa era 1937. Vizinha Sara Conceição, São Felipe. Família Turegui de Fogo, agora menos dono de capital para aí. Nas caras, Sr. Fontes. Sr. Fonseca Roberto, de quarta classe, já tinha 12 para 13 anos. Começo a trabalhar já de 14 anos. 14 anos. Ah, não trabalhava para ajudar pai e quando tinha 18 anos, 14 para 16 anos, minha era um rapaz que pescava minha rima para todo lugar. Bom, em 1957, quando vem a sorte, nos exigiu para trabalhar no Chico Serre, trabalho. Ele andava ali com o braço. Então, naquela altura, em 1957, que tinha 20 anos, não foi braço, tinha 8 botes de carga. Eduardo Berg tinha 3, Cabras Conselho Monteiro tinha 12, Sr. Fortunato Gomes de Pinha também tinha 12, foi, e Nhoi Dia tinha 1 bote. Então, nós era 18 homens que trabalhavam de braço. E então, tinha aqueles homens. Aqueles botes é matriculado por 3, 8 botes tinha 24 pessoas. Então, em 1950-60, Mindo desembarcava Mídio Branco, que é bem na Angola, para se correr a fome. E então, tem treinado de calção 7 horas, para 6 de tarde, para 7 horas, 8 horas de noite. A hora que bote seia, que vem treinar mais de 18 homens, o terreno ainda tomou na costa um saco de milho de 90 kg, entrando com ele na areia, 25 metros, onde ele estava lá. Tinha outro homem que chamava tráfico de escolta de areia para cá. Para bem, ali era armazém de milho. O Miguel devia transferir para armazém, aquele outro sala de milho. Exatamente, transferir para armazém de milho. Então, naquela altura, tem que entrar um saco. E era 13 mil reais que a Câmara te pagava, a Secretaria te pagava. Naquela altura não era Secretaria, era a Câmara. Ah, sim. Te pagava 13 mil reais. 15 pistões é para correr para aqueles homens de bote, 15 pistões era vibração. Nós, em 18, ainda não sabe 90 quilos que andou com isso. 25 metros, ainda ganhava um pistão. Porque te faltava 3 pistões para começar a ganhar um pistão. Então, eu trabalhei com o serviço. Quero sarro, quero pitro. De casa velha, de seu fortunado, de petróleo naquela altura, também era caixa, um caixa assim, também era de Portugal, 12 latas de petróleo, 30 litros. Bolacha, era um caixa comprido, também era com bolacha. Naquela altura, tinha um bom bote de pescaria de caixa de bolacha, era em fundo de 5 milhões de idade, tinha um bote de pesca que chamava-se Porto, meu mãe é santo, pai de minha mãe de Hortência, com meu compadre e meu de mim. Bote era pouco de pesca, porque que tinha mês de fazer a bote. Que tinha e pesca artificial, como hoje. Já do tabuta bote na mar de noite, eu tinha atum
que é para mastigar na vaca, para ver o chichar, para pegar chichar, para pôr dentro do bote, para pegar bibo, para começar a pegar serra, torreiro, forqueiro, mas peixe era tanto cheio que eu até vendia. E eu até vendia porque a população era pouca. Cada um alguém tem de ser, e cada uma pessoa tem de ser com seu dom, com seu equilíbrio, com seu espírito. Uhum. A pessoa que tem espírito marinheiro. Uhum. Mas, mim não. Minha altura que andava a pescar, sempre com fé em Deus, manda pegava peixe. Mas naquela altura que andava a pescar, que tinha motor. Do teu bota-bota, ali na porta de Fontevira, na porta de Praia Nossa Senhora, do teu remar, tic-tica, baixo de salto, na mar, para levar pegar peixe, lá que tem tio. Mas dia que nunca pega, dormir, nunca está dormindo, tem que ir bem, nós obrigado, bem. Tu também, às vezes, 2 horas na madrugada, tu também chega a casa, 1 hora, 12 horas. Sem nada, sem não pegar peixe, mas eu também, às vezes, para trazer alguns peixes de comer, alguns peixes, para bem trazer milho e peixe para fazer comer. Uhum. E o outro dia, madrugada, tal que ele fez. Há pessoa que está dentro de casa, porque, olha, tem 2 coisas diferentes. Se mim, então, mas se logo ser 5 horas, para pelo sinal de Santa Cruz, Deus acompanha comigo, deve lembrar de ser humano também, mas me dê para eles acompanhar. Exato, exato. Agora, a pessoa que está dentro de casa, mas está mais pescado, acabou de alguém, capaz de vir e acabar lá, mas. Mim gosta tudo Porto de Fogo. Porque me pescava lá, gosta também, com o falecido Rui, minha mãe, para vir no hotel, não tem a bote, para tirar a fogo, volta. Para também lá, gosta. Para bota a bote, lina para anunciar. Luta pescado para a Nossa Senhora, para fundo da Baía Nossa Socorro. Luta pescado de Nossa Senhora Socorro a Filipomba. Luta pescado de Filipomba a Furedo. Luta pescado de Furedo a Fora a Porta, em Cajara Fora. Luta manda lá a Gasta. Pantoneco, Fontileixa, também manda para o hotel. Luta manda assim. Se presta lá a Gasta, é sapatilha de pé que o melhor tapou. E barbatana, e máscara. E ele tem também um bicheiro, se encontrou com o peixe, ele tranca na linha que tenha visível. Naquela altura era linha. Linha era de seda. Seda. Um vinho se comprava aí. Também era de estrangeiro. Um vinho de Guiné, assim por diante. E era linha, que é bom linha, que é bom azul, que é guarambe. Guarambe. Hoje é visível, às vezes um atum. O atum, tem uma raça de atum também ali. Está a falar atum de Portugal, mas ele tem olho largo, atum de Lisboa. É redondo, mas hoje é que está parecendo esse, mano. Está parecendo mais pouco mesmo, está parecendo aquele instrumento que esta pisca que está poder pegar. Porque ele tem peso, o tio, mas bem, ele pegava o tio, porque era na preparação. E mesmo o peixe está cercado. Não, naquela altura ainda que tinha aquele... Na 1950, antes de 1950, existe pescador, mas não vendedor de peixe. Um dia que te vendeu peixe? Desde 1901, antes de nascer. Existe pescador, mas não vendedor de peixe. O próprio pescador que vem mar, também vende esse peixe. Tubarão, ele é pescador. Por quê? Tem uma caça de atum. Tubarão está seguido junto com ele. Agora, ali tem uma coisa, minta levantar minha casa logo madrugada, mas pega peixe para alimentação de vida com a família. Mas tubarão também está na mar, está atrás daquele peixe para tentar se ele pegar para comer, para viver. Mas aquele peixe que está por aí pegar, aquele peixe está sorte, finalmente, liberado, está correndo. Mas logo aquele peixe chega, o peixe de cerro, vou pôr na linha, vou botar, com as horas, aquele peixe está na rara, tubarão logo te pega. Então, é um pescador. Chamo o Baldo. António Ferreira dos Santos Vaz Bravo. Tenho 70 anos de idade. Peso. O pai é português. É peso da régua. Mas devia ter muito orgulhoso, porque há cerca de 100 anos o vulcão estava adormecido. E todos os cientistas diziam que o vulcão já estava extinto. E quando então apareceu surpresa, porque nesta última erupção que apareceu, quase não se deu conta. Mas daquela de 51, deu-se, porque nisto ouviu-se um barulho e um estrondo. Foi então que a capota abriu-se. E começou então a sair aquela fumaça que vinha sair atrás da serra.
E o povo assustou-se. E aquilo, e aquela fumaça então começou a cair. Aquelas escórias do vulcão. E veio cá o meu professor Orlando Ribeiro, que disse que felizmente aquilo abriu-se. Porque se não tivesse abrido, era terremoto que não deixava nenhuma casa aqui em pé. Abriu e perdeu a força. Levantava muito cedo e ia brincar no meu terraço. E de manhã muito cedo levantava gente intimada pela câmara com os caixões, uma espécie de padiola. Iam recolher os espinados. Em 42, durante o ano de 1942 e a primeira metade do ano de 1943. As pessoas que distribuíam comida não repararam pelo pardieiro e numa hora de tentação que a pardieira bateu-se em cima daquela gente morreram lá mais de uma centena de pessoas. O pessoal que não morreu, que se salvou, sabe Deus as pastas porque passou. Eu lembro ainda de dois casos, já na saída daquele fórum, quando veio as chuvas, os proprietários então abriram os trabalhos agrícolas, das mondas, as centeias, etc. Eu estava sentado de cócoras, na minha praia do Estilo, a ver a distribuição dos parceiros que foram lá buscar milho para sinhar. Nisto senti que se fosse um saco de milho que tivesse de titar em cima das costas. Quando reparei, era um homem que estava a encostar a parede, que estava à espera. Do milho para cima inteiro, desmaiou. Estava tão fraco, desmaiou, veio, bateu-se em cima de mim. E felizmente que eu estava lá. Se ele não estivesse, eu batia com a cabeça na pedra, teria morto. Um outro caso, lá mesmo em Espinho, um dos rapazes da Linha Baixa, não sei se foi Mané ou Simeão, um deles, foi lá mondar. No meio da monda, já não aguentava a pressão dos outros.